Nós temos pelo menos 300 sacolés de maconha, 140 de cocaína, há também arma, municiado, um 38 com 6 munições, uma espada ninja. A verdade é que esses traficantes aterrorizavam a população, fazendo com que ela interasse aqui uma lei do silêncio. Esse silêncio está sendo rompido. Justamente por isso nós batizamos a operação de Operação Volta Redonda Sem Medo. Polícia Civil e Polícia Militar, mais uma vez, dão um recado à criminalidade que nós não vamos ser complacentes. Aqui atuava uma das piores quadrilhas da cidade, responsável por vários homicídios e também por um tráfico intenso de drogas. Eles atuavam achando que esse império do mal seria eterno, só que a eternidade deles acabou hoje. Nós sabemos que outros bairros ainda precisam do nosso trabalho. Estamos apurando e investigando e, na hora certa, iremos deflagrar outras operações. Essa foi uma operação cirúrgica, ou seja, realizada uma operação de inteligência, onde nós fomos na casa dos criminosos, realizamos as revistas, encontramos o material entorpecente, eles agora estão todos presos e acreditamos que isso vai gerar uma paz há muitos anos não obtida naquela comunidade do Morro da Caixa d'Água, lá em Santa Cruz. Essas drogas e o arsenal aqui era disposto, estava à disposição de todos os membros da quadrilha. Então todos tinham acesso até para defender a boca de fumo de traficantes rivais. E por conta dessa permanência, dessa estabilidade, dessa associação criminosa, foram todos autuados pelo tráfico de drogas, foram autuados também pela Associação para a Prática de Tráfico de Drogas e também por porte ilegal de arma de fogo. Todos vão responder por esses crimes, porque ficou mais que caracterizado que estavam todos unidos para praticar diversos crimes e pôr o terror na localidade. Essa integração entre a Polícia Civil e a Polícia Militar na região existe. A cidade de Volta Redonda tem essa característica. Quem ganha com isso é a sociedade. Esse resultado exitoso, essas apreensões, as prisões, né, após a investigação eficiente do delegado Antônio Furtado, resultou nessa operação demonstrando a integração, policiais militares e civis atuando conjuntamente. Como o delegado já disse, isso vai ser uma rotina. Um intenso trabalho de investigação levado a efeito pelas polícias civil e militar. Trabalho esse de mais de um ano de duração. Nós já sabíamos quem eram os integrantes da quadrilha, mas era necessário provar. Então nós fizemos trabalho de campo, enviamos várias equipes, levantamos locais, colhemos informações junto a moradores e tudo isso resultou nessa apreensão de drogas, de arma, enfim, de elementos de celulares, filmadores, elementos que deixam muito claro que estamos diante de uma quadrilha perigosíssima que atuou até a data de hoje no bairro Santa Cruz. Essa orientação que nós recebemos da Secretaria de Segurança, atuar de forma integrada, cada um
dentro da sua atribuição constitucional, né? Mas sempre tendo como foco o interesse público. Quanto maior for a nossa integração, melhores serão os resultados e melhor será atendida a sociedade local. Todos foram indiciados pela prática de tráfico de drogas, associação para o tráfico e porte ilegal de arma de fogo. Somando a pena de todos os crimes, ela pode passar de 30 anos. Eu sou o Tenente Coronel Vinícius, comandante do 28º Batalhão de Polícia Militar e também estou ligado na TV Voz.